Olá alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula resolvendo questões de informática para concursos. Vamos à leitura dessa questão. Para alternar aplicativos abertos, considerando atalhos de teclado com a configuração ABNT2 no sistema operacional Windows 10, o usuário deve pressionar letra A, Alt, mais Tab, letra B, Alt, mais F4, letra C, Alt, mais F8, letra D, Alt, mais Enter. E aí pessoal, qual dessas teclas nós devemos usar para alternar aplicativos abertos, que é o que a questão pediu no Windows 10? Vem comigo e acompanha. Quando nós pressionamos Alt mais Tab, essa tecla de atalho é muito famosa e utilizada para alternar entre as janelas que estão carregadas, alternar a atividade entre essas, essas janelas. Percebe na prática, ó, eu pressiono agora Alt Tab, Alt Tab, Alt Tab, Alt Tab e ele está alternando à medida que eu vou pressionando Alt Tab a atividade entre estas janelas que estão carregadas. Então Alt Tab, sem dúvida nenhuma, é a resposta certa e o gabarito dessa questão, letra A de América, então a resposta. É importante também saber que além de usar o Alt Tab para alternar entre as janelas carregadas, essa questão também estava uma outra tecla de atalho que é bem famosa nas provas de concurso, que é o Alt F4, que serve para fechar uma janela que está aberta na área de trabalho. Então, quanto o Alt Tab alterna a atividade entre as janelas, o Alt F4, que está ali na letra B, serve para fechar uma determinada janela carregada. Um outro ponto importante também é que se usar Alt+Esc. -esque. Alt+Esc -esque também é uma tecla de atalho que alterna a atividade entre as janelas, mas daí sem aparecer aquela janelinha de apoio. Então, além do Alt Tab nós podemos usar Alt+Esc, que também alterna a atividade entre as janelas. Certo, pessoal? Aqui, de fato, a letra A de América, sem dúvida nenhuma é a resposta desta questão. Se gostou do nosso vídeo, não esquece, marca um gostei e também se inscreve aqui no nosso canal, lembrando sempre de ativar o sininho para receber as notificações de novas publicações. Eu espero vocês na próxima aula. Grande abraço a todos e bons estudos!